Chegamos aqui no Wet n Wild. Nossa! Agora gostou da minha Olha a pronúncia, né? pronúncia dele. Ó. Vamos aproveitar. Os meninos não deram nem tempo gente. da gente passar protetor solar neles quase, já foram brincar. É, foi só o que deu tempo. Passando protetor, sumiram. E é pertinho, gente, vem pra cá que tá um sol delicioso. Pertinho de São Paulo, rapidinho. Quem vem sempre do interior, passa em frente aqui, já vê os brinquedos do Hopi Hari e do ladinho os brinquedões de água aqui do Wet n Wild. Delícia. E aí, a gente vai no brinquedo ou não vai? Óbvio. Lógico. Você que geralmente não aguenta. Olha que aumenta, hein? Solzão, férias.